Bom, passando para o próximo recurso, que é o questionário. Por que que eu deixei por último? Porque o questionário ele tem umas questões um pouco mais complexas. No questionário, como o próprio nome diz, você pode colocar o que você quiser. Então, você vai ter aqui, vou colocar aqui avaliação, módulo, sei lá, primeira semana, alguma coisa nesse sentido. Avaliação módulo 1. E aí eu tenho nessa avaliação, são tantas que 30 questões para responder sobre o conteúdo tal, blá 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 blá. Você pode colocar o que quiser aqui, texto, vídeo, o que for, vai ser só um texto de apoio para a prova. Não vai estar dentro da prova isso aqui não. Aí eu estabeleço aqui qual o tempo de duração, de quando eu posso fazer a prova e quando ela vai estar encerrando. Então, se eu coloco aqui de 30 de maio, lembrar aqui, data final, 23h59, data inicial, 0 hora. Então, colocar 0 hora, data inicial e data final. E aí eu posso habilitar quanto tempo a pessoa tem para fazer a prova. Ah, vou botar 1 hora. Eu posso colocar minutos, semanas, dias, horas, segundos. Eu vou colocar 1 hora. E aí, eu posso configurar aqui se as tentativas, quando o tempo finalizar, tanto a hora quanto o encerramento, a data, as tentativas abertas vão ser enviadas automaticamente. Existe um período de carência para que elas sejam enviadas, mas aí você não consegue modificar. E quanto que vai ser esse período de carência? As tentativas elas devem ser submetidas antes do tempo expirar, ou senão elas não serão contabilizabilizadas, né? Então, por exemplo, essa acho creio que é a pior opção, né, para o aluno, do ponto de vista do aluno, que ele pode esquecer do tempo, e aí se acabou o tempo dele, ele vai tudo por água abaixo, como se ele não tivesse nem feito a prova, né? Então, não é o ideal. A gente deixa para enviar automaticamente. Aí pode acontecer de um aluno falar: ah, minha internet caiu e eu não consegui enviar, ficou pendente, eu não consegui responder as questões. Foi enviada automaticamente. A gente consegue saber se foi um problema de internet, desde que o aluno não tenha respondido todas as questões. Se ele tiver respondido todas as questões, tiver uma resposta marcada em todas as questões, a gente não consegue ver, não consegue saber que foi um erro de internet e para dar uma segunda chance. Não tem, não existe. Se ele não tiver marcado, aí vai aparecer como se fosse um tracinho assim na frente da resposta dele, e aí a gente consegue saber que foi alguma questão de conexão, porque não enviou. Só que, ao mesmo tempo, a gente tem se ele já tiver passado pela questão em algum momento ali da prova, vai aparecer como nota zero. Então, não é garantia. Bom, aí aqui eu volto na categoria de notas, né? Eu posso categorizar esse questionário, essa avaliação. Ah, eu quero uma categoria só para tratamento especial, porque a pessoa que está em tratamento especial, a nota dela não pode ser somada com atividades, as outras atividades, porque senão vai dar mais de 100. Então, eu vou categorizar ela aí, daqui a pouco eu vou mostrar isso para vocês. Aí eu posso colocar nota para aprovação. Quantas tentativas? Quantas vezes a pessoa vai poder tentar fazer essa prova? Geralmente a gente deixa uma, mas aí a gente pode colocar, se por exemplo, eu coloco duas, é qual que é a nota mais alta, é a média das notas, é a primeira tentativa, é a última. Então, isso vai variar de acordo com o que foi escolhido para o formato daquele curso. Você pode colocar um layout, né, de que cada questão tenha a sua própria, esteja numa página, duas, três, quatro. Aí a cada questão, cada 7, 10 questões, cada 10 questões eu vou ter uma página nova, vou ter que clicar na próxima página para poder ir. É uma opção mais de layout, é mais de navegação aí. E se eu paginar a minha prova, eu ainda posso escolher se a paginação vai ser livre ou se ela vai ser sequencial. Se a pessoa pode conseguir acessar somente a próxima página ou se ele pode ir para a última página e voltar.
Comportamento da questão, eu consigo misturar entre as questões, e lembrando que misturar entre as questões é diferente de misturar entre as alternativas. Então, se eu for configurar, eu posso misturar entre as questões, e além disso, ainda consigo misturar entre as alternativas. Lembrando que, se você colocar o número no nome da questão, misturar elas não vai fazer muita diferença, vai, na verdade, é confundir o aluno, né? Mas, aí eu posso também, como as questões vão se comportar? Se você quer que o feedback, né, o resultado, a resposta seja adiado, geralmente é isso, somente quando o aluno termina a prova ou quando acaba o prazo da prova é que ele vai receber o feedback com as respostas. Ou se vai ser imediato, se na mesma hora que ele está fazendo, ele já recebe um feedback sobre o que que ele está respondendo. Enfim, tem várias formas aqui, geralmente a gente deixa adiado mesmo. E aí eu tenho as opções de revisão. Essa revisão, o que que é essa revisão? É que na hora que o aluno tá terminando a prova, né? Se ele tá fazendo a prova. Durante a tentativa, ele consegue ver a tentativa. Isso aqui eu não consigo nem desmarcar. É isso, ele tem a opção de ver essa. Como eu coloquei com feedback adiado, eu não consigo. Se eu colocar aqui um feedback imediato, eu consigo ir marcando aqui que ele consegue ver tudo, todos os feedbacks possíveis. Mas a gente trabalha com feedback adiado. O que que quer dizer? Que durante a tentativa, ele não consegue fazer nenhuma revisão de nada, somente das respostas que ele marcou. Aí, após a tentativa, ou seja, depois que ele enviou, ele consegue ver, por exemplo, a tentativa, né? O que que ele fez, quais as respostas dele e a nota dele. Mas eu posso marcar aqui também acerto e erro, feedback específico, geral, resposta correta. O que que é o feedback específico e o feedback geral? A gente tem feedback para cada questão e a gente tem um feedback para o questionário em si. E tem feedback para cada alternativa. Então, também é uma outra opção. E mais tarde, enquanto o questionário ainda está aberto, o aluno enviou, mas ele ainda consegue, enquanto estiver aberto, enquanto estiver dentro do prazo de resposta do questionário, ele consegue ver isso daí. Eu posso marcar o que que ele consegue ver. E aí, depois do fechamento, geralmente a gente deixa todas essas marcadas depois do fechamento do questionário. Acabou a data, não consegue enviar mais? Aí você consegue ver tudo, as notas, o feedback, as respostas corretas, né? Tudo. E aí fica essa configuração aqui. Geralmente a gente deixa dessa forma. Aparência. Você pode mostrar a foto do aluno que está respondendo, ou somente né, deixar sem imagem, uma imagem grande ou pequena, ou também mudar a questão das casas decimais de notas. Quantas casas decimais você quer colocar nessa nota? Pode falar. Ana, eu não deixo, igual você falou, geralmente deixa esse marcado, porque às vezes a gente deixa, no meu caso, né? Tem aluno que é sabatista, e a prova geralmente é marcada na sexta à noite, aí eles não fazem, eu deixo para ficar o sábado inteiro. Mas eu não, deixo isso aí aberto, porque eles tiram print, né, e ficam compartilhando. Aí só depois que fecha mesmo o questionário que eles têm acesso a qualquer o gabarito das questões. Não, sim. O gabarito. Não, o gabarito realmente, né? O gabarito não vai estar. Mas se, por exemplo, você coloca como. Se eu tenho um pool de perguntas maior do que a quantidade de perguntas que está usando nessa prova, a gente poderia trabalhar sim com feedback nesse formato, porque pode ser que o aluno não veja, né? Aluno é complicado, né? Esse compartilha as respostas mesmo. É um problema, sim. Se você quer que não. Ah, eu quero que o aluno veja somente a nota dele. Beleza, deixa aí, tira a tentativa, né? Deixa aparecer para ele só a nota. Também é uma possibilidade, não é um problema, de forma É nenhuma. isso aí que eu faço. Essa é a opção que você marcou aí. Isso aí vai de acordo com o formato, com o curso e tudo, né? Aí no final você deixa tudo, depois que já acabou o prazo. Bom, aí eu posso colocar restrições extras. O que é restrição extra? Poderia ser,
por exemplo, uma segunda chamada, e aí somente quem fez o requerimento de segunda chamada vai ter uma senha para acessar a prova. Não acho que é o formato ideal, mas porque a gente não trabalha muito com segunda chamada, né? Mas é uma opção aí. Aí são as outras opções aí em relação às restrições de tentativa. Eu posso colocar um feedback final, que aí vai ser geral do questionário, né? Eu posso colocar algum comentário aqui. Ah, quem tirou 100%, eu dou um parabéns mais reforçado. Para quem tirou menos, eu dou outros tipos de feedback. Enfim. E aqui eu vou ter as configurações, pode ser de nenhum grupo, grupos separados. Aqui, nessa questão, os questionários não vão estar separados por grupos, mas vai ficar mais fácil para o tutor, por exemplo, ver as notas só dos alunos que ele está tutorando, né? Aí você deixa o grupo separado só para você conseguir ver na hora que for selecionar lá o grupo de notas. Restrição de acesso, aquelas restrições que eu comentei mais cedo. Beleza, aqui eu criei o questionário. Você viu que eu não inseri nenhuma questão, não fiz nada, só coloquei o questionário. Então, eu tenho aqui o texto que eu tinha colocado lá, que era nada com nada, e eu tenho uma tentativa permitida. De quando começa e até quando vai esse questionário. Aí agora é que eu vou inserir questões. Então eu vou clicar em editar questionário e aí eu vou adicionar questões. Aí existem várias formas de adicionar questões. Você tem como adicionar uma nova questão, você tem como adicionar de um banco de questões ou adicionar uma questão aleatória que vai estar no qualquer sistema, dentro do sistema, né? Se eu adicionar uma nova questão, eu tenho aqui vários formatos de questões. Vários. Eu não vou passar por todos, porque assim a gente vai ficar aqui o dia inteiro falando. Mas é isso, a gente tem vários formatos. Eu vou pegar aqui múltipla escolha, só para mostrar. Aí eu tenho aqui, ela já cria para mim uma categoria dentro é a minha sala. A minha sala é essa. Então, essa questão ela é padrão para essa sala. Mas se, por exemplo, eu quero que ela seja disponível em outros módulos ou em outros locais, aí a gente vai trabalhar com banco de questões. A partir desse momento aqui, eu estou criando uma questão dentro da minha sala e ela vai ser só dentro da minha sala. Então, vou colocar aqui. Opa, cliquei errado. Questão local. Que quer dizer que ela vai ser dentro da sala. Eu não vou acessar ela de fora. Dentro da questão. Ah, pode ser qualquer coisa, enfim. Botei um texto aqui. Eu tenho a marcação padrão dela, né? Se vai ser uma marcação ou é mais de uma. Quantas marcações? A marcação tem que ser uma. Feedback geral da questão eu posso escrever aqui. Vou colocar aqui feedback geral. E você quer uma ou múltiplas respostas? Aí você pode colocar aqui múltiplas respostas permitidas ou apenas uma. Você quer misturar as opções? E aí é aquele negócio que eu falei. Aqui eu misturo as alternativas. Lá, aquela hora lá, eu estava misturando as questões. Eu posso numerar as opções de várias formas: A, B, C, 1, 2, 3, sem numeração também pode. Enfim. E aí aqui eu vou colocar resposta A, resposta B. E eu vou colocar, por exemplo, a resposta A é que A acerta. Então eu vou colocar 100% na nota para ela. Mas se, por exemplo, eu estou com uma questão que eu quero que seja três respostas, aí eu vou colocar, né, 33% para cada uma. Então não é o caso, eu vou deixar aqui, minha nota é 100% vai ser na letra A, porque é a resposta certa. Aí eu coloquei aqui só A e B, mas poderia colocar várias opções. Posso colocar um feedback combinado, que é esse: ele vai estar, se a resposta está correta, se a resposta está parcialmente correta, ou se está incorreta. E eu posso tentar também, se, por exemplo, ah, eu
múltiplas tentativas, né? Se o aluno mandou, errou, mandou de novo, para cada tentativa, quanto. Ele perde de pontuação, né? Pode colocar aqui, pode colocar dicas para ele também. Mudanças, pronto. E aí eu posso voltar lá no meu questionário. Oi. Não, o áudio está cortando bastante, Ana. Mas Sim. bom, já são meio-dia e 17 agora. Não sei se você quer interromper, se você quer terminar. Olha, o que eu tenho para falar aqui seria só finalizar essa questão do questionário e a parte de notas, que também não leva muito tempo. Aí fica a critério de vocês, Ok. se quiserem que a Não. gente interrompe, Não, está volto mais tranquilo. tarde. Tem algumas pessoas que já saíram, acho que em função do horário, mas a gente vai estar gravando também, disponibiliza, não tem problema, não. Viu? Mas eu É, eu tô aqui disponível. Tá. acho que em 10, 15 minutos a gente já termina. Beleza. Só para finalizar essa questão das questões, então eu adicionei uma nova questão, adicionei errado, eu acho. Eu salvei. Salvei mudanças, mas não foi, não sei por quê. Acho que foi a internet que deu uma falhada. Um A, B, e a resposta certa é A. Salvei aqui. Salvei mudanças. Ah, tá faltando alguma coisa para responder. Aqui, ó. Requer pelo menos um. Esse aqui, a nota vai ser zero. Não, não tem que colocar nota. Nenhum, nenhum é zero. Pronto. Acho que era isso que estava faltando naquela hora. Aí, sim. Que agora eu tenho aqui dentro da minha categoria. Já tenho uma questão. Eu salvei aquela. Salvei. E aí. Ah, meu Deus, eu cancelei o trem de novo. Mas cadê minha questão? Ela já está criada. Aqui, minha questão está aqui, no banco de questões. É isso. Eu adiciono uma nova questão, ela vai para um banco de questões dentro da minha sala. E aí, na hora que eu quero adicionar ela aqui dentro da minha prova, eu posso adicionar do banco de questões. Eu clico em banco de questões, e aí eu vou ter essas opções aqui, que é o padrão, é o que eu criei aqui agora, é a minha sala. Mas eu também posso ir atrás de outras questões, de outros locais. Aqui no caso, eu vou só botar só nessa. E aí eu clico aqui para selecionar minha questão. E eu vou selecionar aqui. Pronto. Por que que o meu não estava aparecendo? Aqui eu vou posso ter, mostrar. Não está aparecendo para mim outros tipos de questão, porque aqui a gente não está com um contexto em que outros bancos de questões estão compartilhados, né? Só tem aqui é o que a gente tem compartilhado aqui. Mas eu posso adicionar um banco de questões aqui, buscar no banco de questões. Cadê? Banco de questões. E aí eu venho aqui e nas categorias. Uai, cadê? Adicionar categorias. É, realmente o contexto em que essa sala está criada, ele não está compartilhado com outros bancos de questões. Deixa eu mostrar aqui na outra sala, que acho que fica mais fácil. Aqui, se eu for no banco de questões, eu vou ter outras opções, né? Ah, deixa eu ver, categorias. Aí aqui eu tenho três categorias. Eu tenho essa aqui, que é o curso, eu tenho essa outra aqui. E aí, o número entre parênteses é quantas questões eu tenho disponíveis para mim, para usar dentro
do contexto em que esse curso está criado. Então, tem bancos de questões enormes aí, eu posso selecionar duas, três, quatro, quantas questões eu quiser. Se, por exemplo, eu vier aqui e criar um questionário dentro dessa sala de capacitação, eu vou, conseguir buscar quantas questões eu quiser dentro do e colocar dentro do meu questionário que eu estiver criando. E aí, bem, é isso. Aqui a questão que eu tenho. Deixa eu voltar lá para o meu questionário. Eu adicionei a questão aqui. Se eu tivesse mais questões, né? Que aqui, essa questão do banco de questões eu não estava contando, mas se eu adicionar mais questões, elas vão se misturar para o aluno e tudo mais. Aqui eu coloco quanto vale, né? Posso alterar aqui quanto que vale essa avaliação. E posso alterar individualmente quanto que vale cada questão também aqui nesse lapisinho aqui. Posso excluir a questão, alterar, editar, né, ver uma visualização da questão, sendo que aqui eu vejo a visualização da questão. Aqui, se eu voltar no meu tópico, na minha avaliação aqui, eu consigo pré-visualizar o questionário em si. Então, minha questão vai aparecer dessa forma. Eu tenho aqui uma opção A e B. Vocês lembram que as questões estavam marcadas para se misturarem as alternativas? Então, aqui ela já misturou. Onde eu tinha colocado o A, ela já botou o B e o A de uma forma invertida. Foi só para mostrar isso mesmo. A questão de avaliação, acho que o próprio professor. Esse aqui não é muito do tutor em si, mais do professor. Mas é bem exploratório, assim, né? Já pode ir e olhar e tudo. Basicamente, as atividades recursos são essas aí, o professor vai ter tudo isso daí e colocar dentro da sala, separar aí o conteúdo de acordo com o que ele quiser. Sobre notas, só para finalizar a nossa capacitação aqui, a gente vai ter o que é muito importante aqui para a gente é a configuração do relatório de notas. Como vocês viram, eu adicionei três atividades avaliáveis, né? Vamos dizer assim. Então, elas somadas dão 25 pontos. Só que vamos supor que elas fossem, cada uma, pertencentes a uma classe, uma classificação diferente. Por exemplo, eu quero que a avaliação do módulo 1 valha 100 pontos, ou, né, ela vale 10, aqui nessa configuração aqui. Mas vamos supor que eu quero que a avaliação do módulo 1 seja a avaliação do semestre, do curso, a única forma de avaliação do curso. E aí eu quero que a tarefa seja somente para quem fez uma pontuação especial, um requerimento aí de tratamento especial. E o fórum seja somente para quem está de recuperação. Eu consigo separar e essas notas não vão ser somadas no final, a não ser que eu queira e eu configure elas para tanto. Então, eu venho aqui, eu adiciono uma nova categoria, eu posso colocar aqui tratamento especial. Vai ser por soma das notas, né? As notas que estão dentro de tratamento especial vão ser somadas entre si, mas eu poderia colocar média, maior nota, menor nota, média ponderada. A gente deixa soma em geral. Pode descartar notas menores se você configurar um outro formato, né? E desconsiderar notas vazias. E aí eu posso alterar aqui ou deixar aí a nota máxima, né? Colocar o total da sala. Eu vou colocar aqui e salvar as mudanças. Já tenho aqui a minha categoria de tratamento especial. Eu posso, por arrastar mesmo, normal, vir aqui e pegar a minha tarefa e colocar ela dentro. Não. Arrastar, eu só consigo arrastar dentro da categoria. De uma categoria para outra, eu vou ter que mover. Aí eu selecionei ela aqui. Vou mover ela para tratamento especial. E aí, pronto, já foi. Eu já estou com a minha tarefa, tratamento especial, tá? Com os 10 pontos aqui, que é da minha tarefa, que a nota máxima dele está sendo 10 pontos. Só que aqui ainda eu estou tendo uma soma de tudo que eu tenho aqui dentro.
Então, eu não quero que soma com tratamento especial. O que que eu vou fazer? Eu vou mudar o cálculo. Eu venho aqui, clico em editar o cálculo. E aqui eu vou pegar aqui a minha cola. Eu posso colocar, eu tenho aqui tratamento especial. Eu vou colocar um apelido aqui para tratamento especial. Vou colocar aqui. Vou colocar ESP. Melhor. ESP. E eu tenho aqui o total do curso. Peraí, que eu tenho que ter criado outra categoria primeiro para poder fazer essa comparação. Que essas outras aqui não estão em nenhuma categoria, né? Então eu vou criar uma nova categoria aqui, que vai ser avaliação do curso. Beleza? Aí eu vou colocar avaliação do módulo dentro de avaliação do curso. Pronto. E aí eu tenho. Ok. Aí aqui eu. Agora sim, eu vou editar o cálculo. E aí eu vou colocar avaliação do curso como aval e especial como ESP. E aí. Eu posso colocar aqui qual que vai ser a minha forma de avaliação. Vai ser a maior nota entre ESP e AVAL. Lembrando que precisa de ter todos esses colchetes, são dois colchetes de um lado, dois do outro, dois de um lado, dois do outro. E aqui, essa fórmula aqui é uma fórmula de Excel normal, que vai pegar o máximo, ou seja, a maior entre essas duas, ponto e vírgula. Entre as duas. Salvei as mudanças. Deixa eu ver se vai salvar. Não sei por que que ele está fazendo isso toda vez. Configurações. Deixa eu ver que ele não está salvando. Eu tenho que adicionar o número de identificação. ESP. E vou adicionar. Adicionei, pronto. Agora elas estão sendo reconhecidas. Aqui agora eu tenho um reconhecimento. Aí eu posso vir aval. Como eu estou pegando a maior, não faz diferença de se a primeira ou a segunda. E eu não sei por que que a calculadora dele está dando forbidden toda vez. Avaliação do curso. Bom, em tese era para estar funcionando isso. Inclusive, é uma questão que eu vou ter que estar verificando depois. Mas, em tese, estaria assim: como o aluno tem nota aqui ou aqui, ele vai selecionar a que for maior. Então, basicamente é isso quando a gente separa aí por recuperação, nota de dependência, qualquer coisa do tipo, evitando que elas sejam somadas entre si. Ver se eu consigo editar isso de alguma outra forma. Tá na categoria total do curso. Citação dos professores. Em tese seria isso, editar cálculo e vir aqui e alterar. Mas ele não está salvando. Vou verificar essa questão. Mas basicamente é isso em questão de quando você precisa. Mas é essa questão que a Alessandra tinha comentado, de que o Moodle ele não foi feito para ser um local de repositório de notas, né? Mas a gente faz o possível para usar o máximo dos recursos que a gente tem. Basicamente. É isso daqui que eu tinha para falar para vocês. Acho que se ficou alguma dúvida aí, vocês podem estar tá perguntando ou enviando a gente por e-mail também. A gente sempre está disponível aí. Vou estar encerrando aqui agora, que também 2 horas e meia falando, né? Mas fiquem à vontade para entrar em contato, fazer perguntas e estamos aí. É isso aí. Bom, Ana, te agradecer pela disponibilidade.
foi um assunto, foi bastante, foi até pouco tempo pela quantidade de temas aí que você conseguiu abordar aí. Esse último assunto aí, que é essa questão da planilha de notas, igual eu tinha reiterado lá mais para o MEI, é um problema recorrente no Moodle, mas é bom a gente ter consciência que o Moodle não é um sistema acadêmico, tá? Ele é um ambiente virtual, é onde a gente monta a sala, mas em termos de registro de notas, ele tem lá suas limitações. É isso aí que você explicou por último. Ele tenta resolver essa questão de equalizar essas notas para não dar mais de 100 pontos, não dar mais que a totalidade do curso, mas é algo realmente bastante complexo. Confesso que eu não tinha contato ainda com essa parte de fazer essa Era para configuração. estar funcionando, estava funcionando até Isso. o ano passado, não sei agora. Não, tranquilo, mas é algo que, assim, eu, sinceramente, é novo para mim também, entendeu? Não é algo que a gente lida muito, mas resolve essa questão dessa totalização das notas. Mas é deixar claro que o Moodle não tem função de registro acadêmico, tá? Eu abro aí se alguém quiser perguntar alguma coisa, apesar que a gente já está com pouca gente agora, porque pelo avançar da hora aí, o pessoal tem compromisso de aula, provavelmente já saiu, mas vai estar a gravação disponível. É te agradecer, Ana, mais uma vez pela disponibilidade, tá? De estar Agradeço. compartilhando aí com a gente. E aí eu deixo aberto o microfone para se alguém quiser participar. Caso contrário, a gente vai caminhando para o encerramento aqui e já desativando a questão da gravação. Eu que agradeço. Obrigada pela presença de todo mundo aí. Então, coloco à disposição.